Fala, meus amigos do canal Begas Caçador. Galera, hoje nós estamos aqui. Eu vim fazer um frete para um amigo meu buscar a mudança dele. E ele me falou: Begas, tem lá uma mata na frente da minha casa lá. E lá é bom. E aí eu falei: não, beleza. Vou levar minhas coisas que eu vou dar uma futucada nela lá. E eu andei, andei. A mata é bonita. Subi a serra aqui, saí num arrastão de madeireiro. Aí deu uma volta, eu tava a 750 metros já da casa. E como eu não vou dormir na espera, eu vou voltar, vou ficar mais próximo. Aí andei, andei, passei nos pés de favinha ali, nenhum jogando. Achei dois pés de orelha, também não jogando, nem carregado não tava. Aí achei essa grota aqui, essa grota seca aqui. E aí por cima aí tá bem rasteado de bicho descendo pra cá. Aí eu falei: rapaz, e aqui eu tô 360 metros longe da casa. Falei: rapaz, eu vou ficar aqui que eu vou, quando der meia-noite eu vou me embora. Então é isso aí, galera, eu vou ficar aqui até umas meia-noite pra ver o que que vai dar. Mas tá bem mexido, ó, vocês podem ver aí. Muito mexido de catitu, mas provavelmente pode ser que passe uma paca aqui por perto, um tatu, até mesmo um mateiro, um veado querendo beber água. E é isso aí, galera. Acompanha aí. Desde já agradeço a todos que são inscritos no canal. Quem não é inscrito, se inscreva aí, dá o like, compartilha com os amigos, que não paga nada, galera. Quanto mais vocês curtir, melhor eu vou estar fazendo os vídeos aí pra vocês aí. Tamo junto. Me aquietar aqui que já é 5h40. Valeu. Vou estar mostrando o resultado, se deu alguma coisa ou não. Tamo junto. O jacu também aqui, ó. Começou a escurecer. Se vai dar aqui, você vai escutar. Nessa direção aqui, ó. Eita, mas é bom, somzinho da cigarra, natureza, isso aqui é bom demais pra quem gosta. Isso aí, me aquieta aí que começou a escurecer. São dois jacu, um aqui e outro tá pra ali. Pousar aqui em cima aqui. Puleta canta. É, meus amigos, traduzindo aí sobre, explicando sobre o vídeo aí. Meu celular acabou descarregando, só que veio três tatu. Só que tatu pra mim tem passagem livre. É isso aí, até a próxima.